lixo espacial consiste em objetos e fragmentos desativados que orbitam a Terra. Originados de missões espaciais, eles incluem partes de foguetes, satélites inoperantes e detritos de colisões. Esses detritos representam um risco significativo para satélites operacionais e missões espaciais. Colisões com lixo espacial podem danificar equipamentos vitais e até mesmo desencadear mais fragmentação, aumentando o perigo. Atualmente, estima-se que existam milhões de peças de lixo espacial orbitando a Terra. Esses detritos variam em tamanho, desde pequenas partículas até objetos maiores, como satélites fora de uso. Para monitorar e rastrear esses objetos, diversas tecnologias são utilizadas. Radar e telescópios ópticos são os principais métodos, permitindo que agências espaciais acompanhem e cataloguem esses detritos. A reciclagem no vácuo, embora ainda em fase de conceituação, busca maneiras de reutilizar materiais espaciais diretamente no espaço. Esse processo poderia reduzir a necessidade de lançar novos materiais. Métodos de captura de lixo espacial variam desde redes e arpões até sistemas baseados em lasers que desaceleram os detritos, permitindo que reentrem na atmosfera terrestre e se desintegrem. Analisar a viabilidade técnica para reciclar materiais no espaço é complexo. Envolvem-se fatores como o custo de operação e as limitações tecnológicas atuais, mas os avanços podem tornar essa ideia mais acessível. O impacto ambiental do lixo espacial é significativo, não apenas para a Terra, mas também para o ambiente cósmico. A reciclagem ajudaria a mitigar os riscos de colisões e contaminações orbitais. Os desafios logísticos para a recuperação de lixo espacial são enormes. Incluem precisão na captura, manipulação segura de materiais potencialmente perigosos e os altos custos associados a missões espaciais. Iniciativas passadas e atuais de reciclagem espacial incluem a missão Remove Debris, que testou com sucesso várias tecnologias de captura de detritos. Esses projetos são fundamentais para desenvolver métodos eficazes e sustentáveis. As inovações tecnológicas são essenciais para possibilitar a reciclagem no vácuo. O desenvolvimento de robôs autônomos e tecnologias de captura precisa avançar para tornar este processo viável e econômico. O impacto econômico da reciclagem de lixo espacial é significativo. Reduzir os custos de lançamento e manutenção de satélites através da reutilização de materiais pode transformar a economia das missões espaciais. Agências espaciais internacionais desempenham um papel crucial na gestão de lixo espacial. A colaboração entre países e a padronização de práticas podem melhorar significativamente a eficiência desses esforços. A legislação e regulação internacional sobre lixo espacial ainda estão em desenvolvimento. Estabelecer diretrizes claras e responsabilidades compartilhadas é essencial para proteger o ambiente espacial. O futuro da exploração espacial depende da sustentabilidade. Adotar práticas como a reciclagem de lixo espacial é fundamental para garantir que as futuras gerações também possam explorar e beneficiar do espaço. As parcerias público-privadas surgem como uma solução promissora para os desafios da reciclagem espacial. Empresas e agências governamentais podem unir forças para desenvolver tecnologias e estratégias mais eficientes. A educação e a conscientização sobre os riscos do lixo espacial são essenciais. Programas educativos podem ajudar a formar uma nova geração preparada para lidar com esses desafios ambientais. A reciclagem de lixo espacial poderá em breve se transformar em um novo mercado. Empresas inovadoras que desenvolvem tecnologias para capturar e reciclar detritos podem liderar este novo setor. As conclusões são claras. A reciclagem no vácuo não é apenas uma possibilidade, mas uma necessidade para garantir a sustentabilidade das futuras missões e da exploração espacial como um todo. Cada um de nós pode contribuir para a resolução do problema do lixo espacial, seja através do apoio a políticas sustentáveis, educação ou investimento em tecnologias inovadoras.